Eduardo, tu tá ajudando o papai a fazer o fogo pra assar o peixe, é? Pega aquele lá, ó. Esse daí. Coloca aí pra nós fazer o fogo pra nós assar o peixe. Aí. Pega aquele outro lá, ó. Aquele outro lá. Aqui, ó. Aí, a mamãe tá dando outra. Aí. Aí. Aí nós vamos assar o peixe, nós vamos comer, Eduardo. É? Ó, tá aí, galera, o fogo tá pegando aqui, ó. Né, como vocês podem ver aí, ó. O fogo tá pegando. Quando tiver só a brasa, nós vamos enfiar aqui uma forquilha aqui. Vamos para nós assar o peixe aqui. E o Eduardo tá aqui mais nós. Pra botar esse pau aí, ó. Nós isso aí não queima não, tá verde. Bota esse, ó. Coloca esse, ó.